Aos 62 anos, aposentada e mãe de 5 filhos, a Maristela dedica grande parte do dia ao uso da internet. É o tempo inteiro assim, conectada. Hello, girls! Olha só eu aqui de novo para falar para vocês que eu estou aqui com a equipe da Record. Eles vieram fazer uma matéria comigo sobre mulheres na maturidade, vovós como eu, que usam a internet e as redes sociais. Um levantamento feito pela Confederação Nacional dos Lojistas mostrou o crescimento do uso da internet por pessoas com mais de 60 anos de idade. De acordo com a pesquisa, o acesso deles à rede mundial de 2018 até 2021 subiu de 68% para 97%. A maioria deles prefere usar a internet para acessar notícias, mas tem muita gente como a Maristela, que usa as redes sociais também para produzir conteúdo. Ela criou o perfil no Instagram em 2013. Tem mais de 10 mil seguidores e a marca registrada da Maristela, também conhecida como a vovó festeira, é o bom humor. É isso que ela quer. É muito bom eu acordar de manhã e ter vários bons dias, né? E ter várias pessoas falando que, nossa, que beleza, você fez isso ou fez aquilo. Então tudo isso me motiva. Num cantinho de casa, ela tem tudo o que precisa para criar os vídeos e interagir com os seguidores. Walter tem 70 anos e o astral lá em cima. A familiaridade com as câmeras e facilidade para criar vídeos vieram do trabalho como ator e garoto propaganda, atividade que começou depois de se aposentar. Eu gravava o meu trabalho com os colegas lá no set de gravações e postava. As pessoas que eram meus amigos, que são meus amigos, né, viam e curtiam, faziam comentário, achavam interessante, né? E aí eu gravava de novo, tornava a postar, e aí foi aumentando o número de pessoas que pediam para me adicionar. Aí eu fui adicionando, foi aumentando assim. São várias horas por dia criando vídeos, mostrando um pouco da rotina, e agora vai usar as redes sociais para divulgar o trabalho como corretor de imóveis. É, o Walter não para, e a internet é a grande aliada. A internet para mim é trabalho. Sabe, eu trabalho de dia, à noite, até 11 horas da noite, às vezes pessoas, eu paro, porque eu olho que já está tarde e pode incomodar as pessoas, eu respondendo mensagem das pessoas. Então, e aí no outro dia cedo eu levanto, começo a responder, ver o que, veio à noite. A psicóloga explica que esse contato social promovido pela internet também fortalece a saúde emocional dos idosos. E o isolamento imposto pela pandemia deu um empurrãozinho para estimular essa rotina online. Isso foi fundamental para ampliar esse ciclo de amizades, esse contato social, tanto com familiares quanto com amigos, como com amigos novos. E isso traz benefícios mesmo agora que nós não estamos mais em isolamento. Porque, de qualquer forma, os familiares estão sempre numa correria, não tem como dar a atenção máxima que os idosos precisam, e a internet é um meio deles receberem esse afeto, esse apoio, essa convivência que é tão importante.